o pancadão da Tana Jura, hein? Vai! O gigante quer me apertar, mas agora eu vou picar. Morde, morde, Tana Jura, é a mordida de formiga. Se espremer, a gente morde, se apertar, a gente grita. O gigante é grandalhão, mas seu carro é bem pequeno. De tanto me apertar, eu já tô toda doendo. Morde, morde, Tana Jura, é mordida de formiga. Se espremer, a gente morde, se apertar, a gente grita. Ué, cadê a vovó? Vai embora, sai daqui, ordinário. Só a linha Nissan Livina tem espaço para até 7 pessoas. Compare. A Nissan tem um jeito inovador de pensar o espaço. Pense num Nissan.